mão aí, porra. Não tem isso aí não, pô. Foi mal, não. Pegou em cheio. Ei! Caralho! Eita porra, meu Deus do céu, eu vou morrer. Eita! Meu irmão, cadê a água, mano? Passa urina, cara, urina, cara. Água não fecha não, tem que ser urina. Ela pegou na minha perna também. Meu irmão, vai caralho, meu Deus do céu, me mata, Gilton, me mata, Gilton. Depois tu chama minha mãe pra me pegar. Eita! Passa urina, caralho. Corta a perna fora, porra, cadê o facão? Ai, caralho! Porra, tem água aí não, caralho! Ai, pra ter água aí, caralho. Ai, puta merda! Oi, meu irmão! Pegou na minha perna, mas tá aqui, Se esquece, pô. Não, mas pegou uma cheia ali de cheio, mano! Na hora parecia que eu meti um facão, velho! Eu acho que eu disse.